Você foi acionada. Precisa de um minuto? Não, eu sempre estou pronto. É sério? Não. Calma aí. Tá, acho que sim. Não, peraí. Escuta. Só me escuta. Iniciar bloqueio. Seu crime na minha posição. Sua localização. Eu vou te pegar. Certo. Cuidado com... Os inimigos, pessoal. Controle, estamos perseguindo o suspeito. Câmbio. Outra patrulha tá vendo o suspeito? Câmbio! Controle, coloca o suspeito na lista dos procurados.
itens da aula. Os agentes podem usar força letal caso for necessário. Esse filho da puta! Drone, realizar busca. Buscando o alvo. Limpo, indo pra próxima. Iniciando investigação. Distúrbio. Nada. Mudar sequência. À vontade. Aquele drone pertencia a um centro de detenção da Albion no distrito. De acordo com a minha investigação, ele era usado para interrogar rebeldes de alta periculosidade.
Ou seja, tiramos mais uma arma das mãos deles. Está aqui para sua segurança. Excelente. Acabou. Investigando o distúrbio. Ainda tá aqui.
certeza que eu ouvi alguma coisa. Controle, tem um drone perigoso aqui. Vamos encerrar isso aqui. Isso foi esquisito. Parece limpo. Vou conferir a próxima área. Perdemos o suspeito. Retomar a ronda. A documentação da entrega que acabamos de destruir dizia que o destino era um centro de internação aqui no distrito. Onde que eu nunca ouvi falar. Bom, só sei que vão ter que ficar um tempo sem as mangueiras e as máscaras pretas.
Vem comigo. O que temos aí, Bagley? Parece que a Albion mapeou a localização de vários dissidentes na cidade. E eu duvido que seja para mandar presentes no Natal. Vou pedir para alguém mandar um alerta para todos. Sensacional! Atacamos todos os alvos da Albion em Nine Elms. E já tá fazendo efeito. Alguém criou coragem e nos pediu ajuda. Quer se encontrar em Battersea? Já estou a caminho.
Pode ser brincadeira. Sei que você tem, então para de tentar me enrolar e passa pra cá. Isso é uma piada. Seguinte, colei numa manifestação. É você, não é? Você é do DedSec? Eu não acredito! Olha só, eu tava esperançosa, e aí vocês realmente apareceram! Que incrível! Fizeram um grande serviço ao povo de Nine Elms. Ah, não é nada demais, meu bem. Nós combateremos a Albion todos os dias. Vamos ao que interessa. Tem uma parada estranha rolando lá na antiga usina de energia, debaixo do shopping. Vi vários barcos da Albion atracando no cais. Aí me escondi e fui investigar. Parece coisa de filme de espião! Eu vi uns caras da Albion num barco arrastando duas pessoas, algemadas e com sacos na cabeça. Puta que pariu! E tem mais. Eu reconheci um dos prisioneiros. É um ativista anti-Albion. Um guerrilheiro revolucionário. Aposto que a Albion transformou aquela usina de energia num centro de detenção. Uma prisão secreta mesmo. É de dar medo. Exatamente. DedSec tem que ajudar essas pessoas. Se acabarem com essa coisa macabra, eu conto pra todo mundo. Não gosto da ideia de atacar essa prisão diretamente. A segurança deve ser pensada. Tem uma parte abandonada da usina que é fácil de acessar. Analisei o mapa de Better Sea e usei extrapolação pra descobrir o provável local dessa prisão da Albion. Deve ser possível acessá-la pela usina elétrica. Já estou a caminho.
Um dos seus colegas se mudou para uma cela da Albion. Os aluguéis em Londres estão tão caros assim para chegar nesse ponto? Mercenários, vamos terminar essa missão. Utilizando software de reconhecimento facial. É divertido te ver bater a cabeça na parede, mas acho que não tá dando certo. Não me diga. Alguém escondeu um drone de notícias aqui. Use ele para conseguir navegar pela usina elétrica.
Uma prisão secreta da Albion para adversários políticos debaixo do nosso nariz. O povo de Nanielms não vai tolerar isso. Eu sei que o povo vai se revoltar, mas precisa de alguém para guiá-lo. E libertar os prisioneiros daquela usina vai mostrar o caminho. Tem razão. Porra, é uma puta masmorra de tortura. Jogam as pessoas aí dentro e ficam castigando elas até confessarem tudo. Depois, provavelmente, dão um sumiço nelas. Porra, que absurdo! Eles estão pegando informação na base da tortura. Vamos libertar essas pessoas. Elas já sofreram demais, não acham? O controle do console vai abrir as celas e acender as luzes. Isso já deve ajudar os detentos a fugirem. Thank you.
Que beleza. Ainda bem que você conseguiu ajudar essas pessoas e denunciar aquele lugar. A Albion nunca mais vai poder usar ele pra nada. Missão cumprida. Nine Elm está totalmente do lado de vocês. A influência da Albion nesse distrito acabou de vez. Excelente. Obrigada por tudo, DedSec. Todo mundo já ficou sabendo. Fora Albion! O distrito inteiro vai ficar sabendo. As testemunhas vão contar o que aconteceu lá dentro e o povo de Nine Elms vai se rebelar. Bom trabalho. Que desastre. O seu lugar é com a gente, na Resistência. Oh, me fala que é do DedSec. Digamos que eu tenha uns contatos. Da hora. Arrumei um problema com o clã Kelly e preciso de ajuda. Pode falar. Tem uma situação aqui envolvendo uns bandidos. Os cretinos se instalaram na vizinhança e começaram a intimidar as pessoas. Querem que o povo pague por proteção. Até parece que eu vou deixar barato. Eu bolei um hack pra sugar a grana deles, mas só vai funcionar se eu conseguir a chave de acesso deles. Precisa do DedSec pra encontrar a chave. Isso aí. Se roubarem essa chave, eu posso recuperar tudo o que foi roubado. Se me ajudar nessa, vou ficar te devendo pra valer. Tá legal. Deixa com a gente. Nossa, isso foi, ó, uma bosta. Tá bom. Isso é o seu melhor. A análise do tráfego da rede indica que a chave privada está em um servidor móvel. Provavelmente alguma van em algum dos esconderijos deles. Não tô surpreso que pipoca em grupo. Estátuas humanas são pura arte. Um tipo diferente. Qual foi? Eu não vi nada, não. Opa, calma aí. Eu sou da paz. Ah, porra, que alívio. Nossa, achei que você era da Albion. Só me conta o que tá rolando. Talvez a gente consiga ajudar. Eu tava no lugar errado, na hora errada. Aí acabei vendo a Albion aprontando. Os guardas amarraram os manifestantes e aí foi um esculacho atrás do outro. Puta merda. Tem uma porrada de câmeras de segurança lá. Tenho certeza que me viram. Se um deles voltar lá pra dar um bizu na gravação, eu tô fudido. Tenho que achar as provas antes deles. Ajuda o irmão aqui. Tá legal. Deixa com a gente. Yellow on that, white man.
Entrou. Agora encontre o item. Você é a Naut? Ei, você chegou. Parece que não é o melhor momento. O quê? Ah, ele. É. Ele pensou que eu estava invadindo. Já esclareci as coisas. Entendido. Bom, sobre a mensagem que eu te mandei, eu acho que eu estava empolgada demais. Ô, calado! Andei investigando um grande contrato. Grande demais para ralé que usa o 404. Esse contrato é diferente. Perigoso. E quem é? Eu vou contar. Mas preciso confiar em vocês. E vocês em mim, tá bom? Então, vou mandar outro contrato do 404. Só pra gente se conhecer um pouco melhor. E o que te dá tanta certeza de que esses contratos merecem virar alvos? Olha só. Fazendo as perguntas certas. Confie em mim. Eu pesquisei. Eu conheço cada detalhe dos contratos e todos eles são parte do problema. Londres e o mundo todo ficariam melhores com a nossa ajuda. Agora, se me der licença, preciso mover esse idiota antes que ele recupere as forças. Até mais. Não é cilada. Essa mulher grossa, agressiva e misteriosa pode ser uma parceira em potencial. Pense a respeito e vamos discutir assim que você sair de Somerset House. Boa ideia. Com um procedimento simples e conveniente, você estará livre para sempre. Inscreva-se na nossa lista de espera e junte-se ao mundo do futuro. Aurora é o futuro. E o futuro é brilhante. A Brotec é líder em inovação de IA. Nós automatizamos os táxis de Londres, levamos o Barbie aos seus hotéis. Contudo, o nosso próximo projeto é algo completamente novo. Tecnologia e humanidade, duas partes da mesma moeda. Essa é a essência do Aurora. Uma chance de deixar os problemas e o mundo para trás.
O mundo está caótico, mas uma nova sociedade aguarda. Uma sociedade de paz e inovação, de amor e prosperidade. Junte-se à nossa lista de e-mails para receber atualizações sobre o lançamento do Aurora. Libere todo o potencial da sua mente. Com um procedimento simples e conveniente, você estará livre para sempre. Inscreva-se na nossa lista de espera e junte-se ao mundo do futuro. Aurora é o futuro. E o futuro é brilhante. A Protec é líder em inovação de IA. Nós automatizamos os táxis de Londres, levando o que sugere? Essa mulher aí não tem pinta de Zero Day. Ela é casca grossa, mas não é uma psicopata. Os interesses dela parecem se alinhar com os nossos. Eu queria fazer outro contrato. Ver aonde isso leva. Você é quem decide. Eu só posso apoiar você. Afinal, não tenho escolha nenhuma. Achei.
Adoro água. Aqui. Muito bom. Vou falar sobre o seu contrato. A Nexus Tower tem um computador quântico que a Albion usa para simular a resposta dos civis a eventos de grandes proporções, como prisões em massa, deportações e bombas. Estão usando o computador para calcular quanta merda consegue fazer sem o povo reagir. Uma ferramenta do mal. Destrua esse computador quântico. Esse é o contrato.
Alarme disparado. Alarme disparado. Localização enviada. Preciso de 10-13. Por aqui. Já sabe o que fazer. Vasculha a área. Drone, inicie uma busca. Você tem um dom pra isso. Agora é só esperar a Naut nos responder. Só não espera aqui. Seria uma péssima ideia. Concordo. Troca! Nem sinal! Avisem o comando! Maravilha. É bom poder confiar em alguém. Já posso mostrar o contrato que eu tô investigando. Vai pra GBB. Acho que não vai ser difícil encontrá-la.
GBB já foi considerada a maior emissora pública do mundo. Contudo, hoje é uma grande bosta, segundo a opinião pública. É aqui que você encontrará o grande contrato de Nauti. Pela porta da frente não dá mesmo. Vai pelo ponto de acesso que tem no telhado. Dá pra ver de boas de lá. Não sou bem-vindo aqui, não. Perdi o rastro. Vamos nos reagrupar. Acho que o suspeito deu no pé. Avisa aí. A justiça está feita, da melhor forma que dá pra fazer hoje em dia. Vou contar ao nosso recruta as boas notícias. Estamos sendo contactados por um possível recruta. Vou repassar a conexão. Obrigado, fico te devendo essa. Se quiser retribuir o favor, junte-se a nós. O DedSec precisa de você. Muito bem, eu aceito. Vamos nos divertir. Tudo o que você é está no seu cérebro. Todo o seu amor, medos, seus sonhos, até os picantes. São sinais elétricos sendo emitidos entre o espaço das suas orelhas. Isso aqui é mais poderoso do que qualquer computador. Mas ele tem seus limites. Vê minha mãe sucumbir a uma doença neuromotora e... essa perda me fez entender que a morte não poupa ninguém. E se pudéssemos mudar isso? Se pudéssemos escanear o seu cérebro e transferir seu mapa neural para a nuvem? Isso significaria o fim do sofrimento humano. O fim da própria morte e o começo de uma nova sociedade onde guerra, doença e opressão são problemas do passado. Olá. Meu nome é Sky Larsen, sou a CEO da Brocatech. E este aqui é o Aurora. A
Agora que já se inscreveu para a lista de espera, imagino que queira ver como o Aurora realmente funciona. Mas antes de fazer isso, vou pedir aos técnicos para cortarem a transmissão. Afinal, não queremos que nenhum intruso grave nossos segredos. A Aurora é um sistema de imagem que escaneia sua mente com... Prontinho, DedSec. O grande contrato. Quer mesmo ir atrás da Sky Larsen? Ah, eu quero muito mais do que isso. O problema é que a Larsen não aparece em público há quase 2 anos. Não dá pra matar um holograma. Tô tentando encontrá-la. Descobri que a casa dela é aqui em Londres, mas... Bom... A Larsen é uma pioneira brilhante das IA, a criadora do Bagley e dona da Brokatech. Além de ter um físico invejável, o que ela fez pra você? Muita coisa, mas você só vai acreditar vendo. A mansão dela é em Westminster. Se prepara pra ver umas coisas. Ela desligou. Bagley, você consegue achar a casa da Sky Larsen? Claro, só um instante, eu vou abrir aqui nas páginas amarelas. Ah, achei, ó. Bem na letra B de bilionários que obviamente não divulgam seu endereço residencial em lugar nenhum, mané. Só sei que deve ser em St. James Square. Isso é o melhor que eu posso fazer. Liga pra Naught, ela vai dar o endereço. Já tentei, ela tá offline. Naught viu alguma coisa na mansão da Sky que assustou ela. Quero saber o que foi.